Anteriormente, em Diário de um Frito. Feira aqui partindo pra Dourado, onde vai acontecer a Anomami. Pra começar o rolê, furou o pneu. Imagina, 5 mil pessoas aqui, ó. Só imagina a cena, só. Só que lotado, ó. Salve, rapaziada, bom dia. Agora são 7h30 da manhã e tá começando o segundo dia de rolê. Só vamos. Olha esse pico aqui, cuzão, se liga. Para, tem como amanhecer melhor que isso, mano? Pera. Calma aí, rapaziada. Antes de começar esse vídeo, calma que eu tenho um recado muito importante pra dar pra vocês, hein? Está confirmado. Dia 16 de setembro, estaremos na Maia. Estaremos na Maia, União dos Povos Cachorros, sim. Diário de um Frito vai estar lá, vai cobrir o evento, fazer aquele vídeo que você tá acostumado. Você aí quer curtir uma festa top, um ambiente em família, com live pesado, cachorro. Entra aqui no link que tá na descrição e vê como é que faz pra você adquirir seu ingresso, parça. Vai estar eu, toda aquela banda que você tá acostumado e vamos fazer virar bagunça. Então é isso aí, dia 16 de setembro, te vejo na Maia, hein? Clica aqui na descrição, entra lá, já confirma a presença e fala que veio pelo Diário de um Frito, né, cachorro? Tamo junto, muito obrigado aí, deixa aí as delongas e bora pro vídeo, é nóis! Pra começar o dia bem, cachorro! Tá. O drop é muito bom, cachorro. Eu só conheço gente louca, mano. Vagos, cachorro. Top. Oi, oi, oi. Parece uma lacraia, ó. Ó. Dá um bom dia, Edson, pra galera. Bom dia. Dá um bom dia, Bruninho. Bom dia, família. Só vamos, cachorro. Is here and the adventure begins now. Thank you.
tá? Tá gostando, Arthur? Zica! Zica, caralho! Inevitable. É criança, ó, olha o tamanho. Não aguentou a pressão, filho. Tem que ir por quê? Tem que ir. Por quê? Tem um compromisso. Ah, que bagunça. Seu compromisso é com a música aí, ó. Vai embora. Tamo aqui, Bruninho tá ali, ó. Capitã Monk tocando. E aquele narguilé, né, cachorro, ó. O que eu quero mais? Tá forte.
De barraco, ó. E o Edson ali pulando. Nem a lacraia, velho. Ó o portalzinho aqui, galera. Ficou show, hein, mano. Festão, mano. 0 a 10 pra festa. 11. Ó lá, que da hora. Pesado, né, mano. Se liga no calço, como é que tá aí, ó. Bora pro front, quem tá tocando é Belly que voa, cachorro. Só vamos. Ruim, cachorro. Oxe, meia hora de sete? Bota mais R$2 de ficha aí, ó. Liga no cara ali no game. Como é que é? Vamos jogar? O que você quer jogar? A humanidade ou a realidade? Esse é louco, filho. Ó a bagunça aí, ó.
Chegou um caminhão pipa, cuzão. Chama. Aí, o que eu falei, Vitinho? Toma. Thank you.
vamos encerrar o rolê a som de Betania, cachorro. Top, né, mano? Só vamos. Olha o velho lá, barbado lá. Da hora, né, mano? Boa vibe.